estamos fotografando aqui na frente do Municipal, que pra gente também é maravilhoso, que é um teatro com uma arquitetura incrível. E tem tudo a ver, assim, com o galpão. A gente tá fotografando na rua, que também pra gente... a gente tá experimentando uma outra forma de apresentar o figurino, né? A gente mergulhou nessa coisa do galpão, dessa estética barroca, de mistura de elementos, que eles trazem isso não só de estética, mas assim, na alma, eles misturam dança, circo, teatro, e a gente procurou trazer isso assim também um pouco pro figurino, essa mistura de estéticas, fazendo uma coisa temporal, mas trazendo... brincando com essas coisas das texturas, das proporções. Tanto esse trabalho de figurino quanto o trabalho do Antunes são trabalhos que a gente sabe, todos os trabalhos de figurino são muito importantes, mas são trabalhos que abrem o ator, porque eles não, em momento algum estão querendo transmitir algo contido ou algo, né, mais menor ou delicado. Não, a gente arrebenta, são, né? São estéticas abre. Que permitem uma coisa mais poética, assim. Então a gente foi para essa brincadeira, a gente se permitiu virar. Enquanto o West a gente vestia e tirava, né, limpava, esse não, quanto mais a gente punha, mais a gente estava aqui. Sobreposição é a palavra, a gente foi trabalhando com camadas. A gente veio ver a locação, achei que a coisa estava meio vazia, me preocupou um pouco. Então, pelo menos para linkar com a referência que eles tinham passado. Então eu estava meio grilado disso, de não ter o gancho da história para linkar com a referência que eu tinha. Então, assim, falei, ó, o carro é uma coisa importante e tal, enfim, até passou uma coisa parecida. Falei, gente, qualquer carro que tem um lugarzinho, que o pessoal possa ficar em cima e tal, acho que a gente vai conseguir render e fazer o negócio ficar legal. O Romeu, do Romeu e Julieta, que foi dirigido e concebido pelo Gabriel Vilela, montado magistralmente, executado lindamente pelo Grupo Galpão lá de Minas. Eu acho que andei de perna de pau, acho que uma única vez na vida numa oficina de perna de pau, quando eu era criança. De lá pra cá, alguns poucos anos se passaram, mas eu perdi um pouco a prática, então hoje ter retomado a perna de pau foi um desafio, mas eu não paguei mico, eu não caí em cima de ninguém, eu derrubei tripé, eu saí vivo, inteiro e sem ter levado a equipe junto comigo pro chão. Eu acho que a mala pode estar mais embaixo, que é mais interessante, não te dá muito isso. Aí... Achei que é um trabalho de... movido a prazer, a amor. Não tem outra coisa que faça você, num país como o nosso, que é tão difícil trabalhar com cultura, você conseguir viver disso, se dedicar pra isso, é um pouco nadar contra a correnteza. E a recompensa que a gente tem, às vezes, não é de cunho financeiro, é o contato com a plateia,
é aquela pessoa, aquela senhorinha que você conseguiu de alguma forma tocar, interferir no universo dela. Eu acho que essa troca que a gente faz, ator, plateia, é a melhor forma de pagamento que existe. Tormento, capitão, aqueles capitães covardes, sabe? Ser ator, pra mim, acho que tem uma frase que é bem emblemática, assim, que é do Eugênio Barba. Ele diz que ser o ator tem que aprender a aprender. Eu acho que ser ator é isso, assim. Eu estava com bastante sono e então eu estava meio melancólico, um palhaço mais melancólico e meio raivoso também. E aí eu fui logo pensando nas cenas dos duelos com o Teobaldo e quando o Romeu é exilado e assim. Mas aí o pessoal me pediu para fazer a cena do encontro, então surgiu aquela, um encantamento, a paixão, a declaração, e o Romeu mais patético, apaixonado. Ator é ser meio, né? É ser meio, ser mensageiro. É... Você fica entre a história e o público, né? Você é uma ponte. Uma ponte. Eu cada vez mais entendo assim a profissão. A gente entra em lugares que ninguém mais pode entrar, às vezes, e depois traz de lá uma peça, um filme, algo que vai revelar. Então a gente fica muito nessa mediação. O ator é médium, né? Ele é um intermediário, ele é um mensageiro. Cheguei ali, eles falaram pra mim: olha, eu acho que eu vejo em você a morte. Por ser um ensaio baseado no clown. Eu acho que o lado mais obscuro do clown, de alguma forma, casa mais com a minha personalidade. Foi esse clown derrotado e triste com a própria morte e com a morte da Judeu. Ser ator é ter um pesadelo bom. É o que tira a gente, a pessoa, o ator, da loucura. Eu acho que é o que salva a gente da nossa loucura. Então, ser ator pra mim é salvação, é paz. É respirar sendo outras coisas, não sendo o Pierre. Então, eu acho que isso, ser ator pra mim é libertador. You're a superstar in the friend. E eu tava com uma perna de pau, um guarda-chuva, um acordeon, um tambor, e foi meio louco assim. Eu tava envolvido em tanta função de me equilibrar em cima da perna de pau, de segurar o acordeon e a guarda-chuva, que falei: vamos deixar ver o que vier. Ser
ator, ser ator é ser livre, é ter asas. Ator voa, ator não tem barreira, ator transpõe, ator é o máximo. Superstar in France, and I was born to take vacations. Don't you ever wanna die? Don't you think we should be together? Pouco mais clamesco. E a gente fez um pouco mais alegre, fez com uma lua, enfim, um momento mais juvenil, assim, do Romeu, mais adolescente, intenso com a vida solar. Enfim, eu acho que o Romeu é um personagem que tem essa variância muito, muito grande, assim, um personagem muito interessante. Eu acho que ser ator, assim, tem um lance da transformação que em nenhum outro lugar a gente pode fazer tão, assim, tão camaleônico, assim. Eu acho que esse lugar é muito legal. E eu acho que a coisa do teatro, ele condensa a vida. Então, assim, o ator, ele é condensado sobre a vida. Ele tem um olhar muito intenso sobre a vida.